Opa, fala galera, isso aqui. No vídeo de hoje estamos trazendo um jogo chamado The Frozen Dead White. Wait. No meio de uma nevasca, onde os ventos uivam como almas atormentadas e a neve cai implacavelmente, Thomas Harding aventurou-se movido pelo desespero e pelo medo. Sua filha Emily havia desaparecido no Abismo Branco, deixando para trás apenas um vazio arrepiante em sua remota cabana na montanha. WSD. Shift para correr. E. Muito. Tá. Esqueci de falar. Tem três finais do jogo, tá? Três finaizinhos. Vamos tentar fazer os três. Se a gente for capaz, né? Porque. Do jeito que eu sou. Tá uma tempestade. Ah, pegou uma coisa. Droga. Pegou um correndo. Ih, o que aconteceu? Ah, tá. Tá ficando escuro. Melhor eu vou. Tá, vou usar a minha lanterninha. Pronto, tava aqui já? Não lembro se tá no tronco caído. Alguma coisa aqui. Beleza. Acho que meu tradutor não vai funcionar nisso daqui, não. Ih, o que aconteceu? O que aconteceu? Isso aqui. Essa nevasca tá se aproximando de mim, impressão minha? Não, né? Bom, acho que não. Não, eu. Tá, começou um som estranho. Ai, cara, eu não vi que tinha alguém aqui atrás da árvore. Nossa, que lugar gigante é esse? Daí outubro de 1923. Essa noite a nevasca avança com uma fúria incomparável. Decidimos enfrentar a jornada traiçoeira para o oeste em busca de um refúgio numa cabana. Não consigo afastar a sensação de desconforto que toma conta do meu coração. Há sussurros no vento e sombras que dançam nos cantos da minha visão. Aí rimou, caralho! Que os deuses nos protejam. Francisco Blackwood. Tá, não é minha filha. Investigar. Uma cabana abandonada. Saíram depressa. Onde, o que motivou. Qual foi o motivo, né? De sair tão depressa. Tá, ele falou a mesma coisa. Beleza. É um coco. É um coco? Uma bolsa vazia. Pra onde eu vou? Eu vim dali. Eu vou pra cá, eu acho. Não sei pra onde eu vou, não. Tô seguindo a direita. Isso aqui? Uma casa? É, como alguém conseguiu dormir nesta cama sem morrer congelado? Essa além da compreensão. Tem alguém ali? O que eu fiz? Ah tá, o botão direito liga a lanterna. O que é isso aqui? Tem um baú e um. Uma estátua de um monstro? Uma estátua de um monstro de carne com carne semelhante a gelo. Suas feições congeladas e cristalinas.
Tá. Uma estátua e tem um baú aqui que eu não consigo pegar. Trancado. Claro. É que dia claro. E fique claro que o irmão Jacob, sob a orientação do nosso reverenciado Rishi, carrega para sempre a chave da entrada trancada. Não, da caixa trancada que abriga um dos selos sagrados. Deixe que esse lembrete sirva como um farol da nossa dedicação. E nossa devoção permaneça inabalável. A ordem dos congelados. Oxe, mas que brisa de. Tá. Tem um papel aqui. Mais um bagulho doido aqui de símbolos. Será que é pra cá? Ó, tem um caminho aqui. Escreva esse aviso enquanto eu fujo do coração amaldiçoado dessa floresta. Meu querido companheiro sucumbiu à loucura consumida pela obsessão. Em seu frenesi, acabei com seu tormento e o enterrei na cabana, levando a chave do cofre com ele. Deixe-o imperturbável para não desencadear horrores no mundo. Ah! Então eu tenho que achar. Meu Deus. Onde foi que ele enterrou o cara? Na cabana? Cadê? Ele falou que ele enterrou na perto da cabana, não foi algo assim? Ah, é aqui? Não, não. É, cadê a pá que eu peguei, caralho? Ao invés de seguir pra cá, eu vim pra cá. Pra ver se eu acho alguma cabana. Arrepiei. O que é isso aqui? Uma pedra de um obelisco? Parece algo que deveria caber no obelisco. Não dá pra passar porque tem essa parede aqui. Não é aqui agora. Caralho, tá difícil o jogo, hein? Vamos pra cá então, vamos dar a volta. Vamos girando aqui a neve e ver o que a gente encontra. Encontrei mais um. Vamos girando. Opa, encontrei algo diferente. Uma casinha aqui, hein? Ai, aqui que ele enterrou o cara? Não tem porta essa casa não, cara? Queria entrar. Nossa, tem mais. Opa! Opa! Algo aconteceu aqui, hein? Um de vela, eu acho. Tem duas cartas, na verdade, e tem sangue. As sombras sussurram verdades terríveis, me pedindo para desvendar os segredos pulsantes dentro do cofre. Pierre, meu filho, acena viva. Quê? Meu filho acena vivo e aguardando resgate. Francisco duvida, mas devo ficar. Ele busca a fuga. Eu busco o reencontro. Não, eu não serei influenciada. Escreva a entrada. Escreva esta carta com o coração pesado. Meu companheiro James aventurou-se ontem na tempestade. Com a determinação inabalável, apesar dos perigos que espreitam além da porta.
de nossa cabana, os suprimentos diminuem e o uivo implacável do vento carrega uma sinfonia misteriosa de gelo e ossos quebrando. Oh! Desenterrei! Cadê a chave? Peguei a chave. Vamos tentar voltar antes que alguma coisa nos mate. Tô com um pressentimento ruim aqui, hein? Não tô gostando desse sentimento. Tá bom. Continuar. Tá, aqui a porta doida que não dá pra entrar. Preciso de alguma coisa de obelisco. Aqui a entrada pro. Aqui é o cofre. Vamos ver o que tem dentro aqui. Cara, eu não peguei a chave, como assim? Tá brincando com a minha cara? Oxi! A chave não era daqui? Ô caralho, susto. Ó, foi o tio. Isso. Eu peguei a chave, algo não gostou. Ai, ai. Que barulho é esse, caralho? O quê? É um disco de. É um disco. Ah, tá, onde eu vou colocar isso aqui, velho? Tá bem. Não achei nenhum toca-disco. E os corpos sumiram? Bacana. Onde eu tô indo? Ah, tá, aqui é a cabana. Não sabia. Não dá pra pegar essa madeira aqui, não? Oh, tinha. Oxe, tinha outro baú aqui! Ah, não é um disco. Vixe, Maria. Não é um disco, é um. É aqueles dois bagulhos de obelisco, eu acho. Vamos correr. Já que é a entrada, não é? Não. Pra cá. Vamos lá. Vamos ver se é realmente isso. É os dois bagulhos que eu preciso. Tá, não é pra cá não. Tá vendo? É pra cá. É pra cá. Aqui, ó. A gente coloca aqui. Isso. Perfeito. Abriu o caminho. Não tô gostando desse lugar, não. Eu não vou pisar aqui dentro, não. Sai fora. Eu não consigo andar pela beirada. Eu sou um sacrifício. Que isso? Uma boneca? Ai, que susto, porra. Uma aranha. Sacrifício. Final 3.
Boa, fazer os outros sinais vai ser difícil, hein? Ixi, vamos tentar fazer mais um, pelo menos. Bom, gente, cheguei aqui de novo. Botei os dois bagulho. Só que dessa vez a gente não vai ir clicar no nome da boneco. A gente vai voltar. E vamos ver se eu vou conseguir voltar para onde. Pro início, né? Para onde a gente foi. Eu nunca tentei voltar pro. Tentar realmente voltar tudo. Tipo, ir embora. Então, aqui é a cabaninha. Tá pra cá. Vou tentar sair correndo aqui pra cá. Ver se dá alguma coisa. Um retorno. Tá, o dois aí eu vou ficar devendo. Eu não faço a mínima ideia do que eu faria no final 2. Thomas começou a duvidar das suas visões de Emily. Também da floresta e suas aparições. Ele decidiu voltar para casa com a mente abalada. Chegando à sua cabana, em estado de delírio, ele notou uma pequena sepultura do lado dela, mas não conseguiu distinguir o nome da lápide. Lá dentro, a cabana permanecia sem vida e gelada, não proporcionando nenhum conforto enquanto ele tentava desesperadamente se aquecer. Sozinho e trêmulo, cercado pelas vozes em sua mente, ele encontrou um consolo apenas nos sons arrepiantes de ossos e gelo quebrando lá fora. Tá. E eu pulei esse texto da primeira jogatina, né? Eu achei que fosse créditos, tá ligado? Aí eu. Que merda. Aí eu cliquei pra pular. Bom, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir. Deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau.